Boa tarde a todos. Nós vamos suspender momentaneamente o início dessa audiência, aguardando os convidados e também o público que está chegando para essa audiência. Estão suspensos os trabalhos. A número regimental, declaro aberta a 15ª reunião extraordinária da Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade dessa reunião. Essa reunião se destina a realizar audiência e a receber e votar as proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater, a pedido do Grupo de Articulação do Sistema de Garantia dos Direitos das Crianças e Adolescentes de Belo Horizonte e Minas Gerais, os direitos previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente, com crianças e adolescentes em menção ao aniversário de 32 anos de promulgação desse estatuto. Fazendo aqui uma saudação especial às nossas crianças e adolescentes que estão presentes, são os principais convidados dessa audiência, os grandes e verdadeiros protagonistas desse debate, nesse dia tão importante, tão festivo, em que nós celebramos 32 anos de conquistas. Boa tarde, crianças. Muito fraco. Boa tarde. Quero convidar para tomar assento à mesa os seguintes convidados. Nosso querido amigo e coordenador do Fórum de Enfrentamento à Violência Sexual contra Crianças e Adolescentes de Minas Gerais, Moisés Barbosa Ferreira Costa. Vamos dar uma salva de palmas aí para o Moisés. Convido também para tomar assento à mesa Camila Moreira de Souza Sobrinho, representante do Fórum Permanente do Sistema de Atendimento Socioeducativo de Belo Horizonte, quem nós agradecemos mais uma vez a sua presença. Elvira Consendei, coordenadora do Fórum de Erradicação e Combate ao Trabalho Infantil e Proteção ao Adolescente Trabalhador de Minas Gerais, a FECITIPA. Larissa Gomes da Silva,
membro do Comitê de Participação de Adolescentes do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Minas Gerais. Obrigado pela presença, Larissa. Quero registrar aqui também a presença, e daqui a pouco vai fazer a sua apresentação, da Marli Aparecida Alves Rezende, que é contadora de histórias do Núcleo Anne Frank de Minas Gerais. Pode aplaudir, gente. Nós temos um vídeo que foi enviado pela deputada Ana Paula Siqueira, que é coautora também dessa audiência, juntamente comigo com o deputado Dr. Jean Freire. Vamos assistir a fala, então, da deputada Ana Paula. Enquanto o pessoal prepara aqui, é importante dizer do porquê dessa audiência pública, por que nós estamos aqui, e também, mais uma vez, agradecer a todo o núcleo de articulação do Sistema de Garantia dos Direitos das Crianças e dos Adolescentes, e uma alegria enorme de nós recebermos vocês, crianças e adolescentes, aqui na Assembleia Legislativa de Minas, que nós chamamos como a Casa do Povo. E se nós olharmos para essa data tem uma relevância, uma importância, porque são 32 anos de conquistas onde legalmente crianças e adolescentes passam a ser consideradas pela lei como parte do nosso povo. E o reconhecimento, inclusive, daquilo que nós estamos exercendo nessa tarde, cidadania. É o reconhecimento, crianças, adolescentes, pais que estão nos assistindo, aqueles que nos acompanham pelos canais de comunicação da Assembleia Legislativa, de que, como nós adultos, essas crianças, meninos e meninas que estão aqui, jovens, adolescentes, possuem seus direitos constitucionais. E esses direitos, eles são inalienáveis. Portanto, eles não devem ser, sobre maneira alguma, retirados. A presença de vocês aqui nessa tarde, nesse dia festivo, engrandece essa casa. Em nome de todos os deputados e deputadas, quero dizer da minha alegria, da minha felicidade, e agradecendo de forma especial ao deputado Dr. Jean Freire por estar presidindo esse momento, que eu acredito ser um momento histórico aqui para nós. Agradecer, Moisés, por essa iniciativa de trazer esses e essas para quem esse ECA foi feito, foi construído. E como muito nós ouvimos hoje pela manhã, Camila, quanta coisa nós precisamos ainda conquistar e construir. E o quanto a nossa sociedade ela precisa ainda ser advertida, ensinada, porque quantas vezes o Estatuto da Criança e do Adolescente ele é atacado pela ignorância de muitos que acham que o ECA veio para conceder única e exclusivamente privilégios, inclusive esses privilégios que são utilizados o tempo todo para atestar aquilo que eu sempre digo. Quando o Estado ele não dá conta de resolver políticas públicas, o Estado se dirime e se exime da sua responsabilidade e vem, entre outras coisas, discutir redução da maioridade penal. Quando isso não deveria nem ser ventilado, já que o Estatuto da Criança e do Adolescente é tão claro nesse sentido. Então, parabéns a todos que estão aqui nessa mesa, que lutam em prol desses que são, de certa forma, mais frágeis, porque eles têm a nós, adultos, e aqueles que lutam por essa causa como os que devem protegê-los e protegê-las.
Está pronto o vídeo da deputada Ana Paula? Vamos ouvir, então, e assistir ao vídeo e o recado da deputada Ana Paula, grande batalhadora e grande deputada que encampa essa causa aqui na Assembleia Legislativa. Ei, gente, eu sou deputada estadual, Ana Paula Siqueira, sou coordenadora da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e dos Adolescentes. É uma alegria poder participar deste evento que já, né, acontece aqui desde a parte de manhã, com um debate rico, consciente, responsável sobre o Estatuto das Crianças e Adolescentes. O ECA, que está comemorando 32 anos. Eu estou muito feliz da gente realizar mais um encontro, mais um debate, mais um fortalecimento do sistema de garantias de direitos das crianças e adolescentes, de um trabalho que o meu mandato dedica boa parte do seu tempo para estruturar e para organizar juntamente com o deputado doutor Jean Freire. Então, quero deixar aqui um abraço para cada um de vocês que faz esse momento acontecer, celebrar 32 anos desse importante estatuto. É, sem dúvida nenhuma, cuidar do nosso futuro, cuidar das nossas crianças e adolescentes. Contem sempre comigo, deputada Ana Paula, e também com o nosso mandato. Muito obrigado à deputada Ana Paula, que enviou esse vídeo. Quero convidar também para a sua fala, diretamente do Vale do Jequitinhonha, lá de Araçuaí, no hospital ainda, nosso querido deputado doutor Jean Freire, autor desse requerimento, coautor desse requerimento e também coordenador dessa frente parlamentar que defende os direitos da criança e adolescente. Com a palavra, doutor Jean Freire. Doutor Jean... Boa tarde, estão me escutando? Isso. Agora sim, agora o senhor liberou o microfone. Isso, mais uma vez, vou ser muito breve, mas mais uma vez cumprimentar esse amigo, esse grande amigo, professor Clay, e parabenizá-lo pelo belíssimo trabalho que Vossa Excelência, que o amigo, não é nada de Vossa Excelência, que o amigo faz na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, por todo esse Estado. Cumprimentar mais uma vez a você, Moisés, e todas as vezes que eu estiver junto a você, que eu ver você em uma mesa e tiver a oportunidade de fala, eu vou dizer gratidão. E eu costumo dizer que gratidão a gente faz de duas maneiras. Um é falando muito obrigado, a outra é arregaçando as mangas e trabalhando. Eu não estou vendo aqui agora as imagens, não sei se dá para a câmera me mostrar aí as imagens das crianças, dos adolescentes aí presentes. Se desse para me mostrar, eu gostaria de ver. É possível? Dá para saber. Doutor, não é possível por conta de uma questão da LGPD, da Lei Geral de Proteção de Dados. Inclusive, nós fomos alertados aqui nessa tarde que a TV Assembleia ela não pode exibir imagens das crianças, a não ser que todas aqui tivessem como autorização devidamente prévia dos pais. Mas... Ok. Então, eu vou usar a minha imaginação, professor Cleiton e Moisés. Eu vou usar a minha imaginação. E eu peço a vocês que sejam os meus olhos nesse momento. Eu queria que, enquanto eu falasse, vocês olhassem para as crianças que estão aí. E, crianças, parabéns. Parabéns a vocês por estar aí hoje. Parabéns aos pais por estar aí hoje. A cada uma, a cada uma. Crianças
de aproximadamente, deve ter crianças de 9 anos, de 8 anos, de 13, de 14. Eu quero dizer a vocês que esse livrinho chamado ECA, que foi criado há 32 anos, ele é um livro sagrado. Ele é um livro que cada pai, que cada mãe, que cada adulto tem que levar ele debaixo do braço. Tem que ler, tem que folhear. E as crianças também têm que acharmos uma maneira lúdica de analisar o ECA. Gratidão a vocês. Após algumas falas, vocês vão nos dar ideias. Vocês vão dar ideias à Assembleia Legislativa. Eu digo que é como se fosse um parlamento mirim. Vocês hoje podem se sentir um deputado, uma deputada, e nos apresente propostas. Nos apresente propostas. Se aí eu estivesse, eu gostaria de ficar da altura de cada um, de cada uma. Porque quando eu vou falar com crianças, eu me abaixo. Eu procuro ficar da altura dela, para olhar e mirar nos olhos delas. Por isso, gratidão a vocês. Eu não sei se vocês estão sabendo, eu só estou aparecendo aqui pela internet, porque eu estou dentro de um hospital me tratando de uma enfermidade. Estou me curando, graças a Deus, logo, logo devo receber algo. Então, gratidão a vocês. Gratidão a vocês por esse momento e que nós possamos, após as ideias de vocês, avançarmos mais. Porque a política, ela não deve ser feita para as pessoas. A política, ela deve ser feita com as pessoas. E esse momento agora, da parte da tarde, é uma oportunidade de fazermos política com vocês. Um beijo. Professor Cleito e Moisés, olhando para cada criança que aí está, através de vocês eu quero mandar um beijo no coração de cada um que aí está presente. Gratidão. Gratidão é toda nossa. Meu grande amigo, deputado Dr. Jean Freire, eu quero ser, então, brevemente e muito rapidamente os seus olhos aqui. A imagem que está à minha frente, ela é belíssima. Nós temos aqui, doutor Jean, crianças de 5 anos de idade. E assim que eu cheguei, fui conversar com um dos meninos aqui, ele tirou a máscara, deu aquele sorrisão, e aquele sorriso que faz lembrar uma fase dos nossos filhos, a fase da janelinha, um sorriso impagável e um sorriso que engrandece a nossa luta. E, como eu, o senhor é um deputado que não pensa em fazer política por causa das próximas eleições. Faz política pensando nas novas e nas próximas gerações. E aqui, diante dos meus olhos, diante dos nossos olhos, está o futuro desse Estado, dessas crianças que tanto merecem a nossa luta e a nossa proteção. A imagem do Dr. Jean, ela é uma imagem das mais belas que eu já contemplei aqui nesse tempo de Assembleia Legislativa. Deus o abençoe e lhe dê logo a melhora. Quero convidar para a sua fala, engrandecendo aqui essa tarde, essa nossa reunião, a Larissa Gomes da Silva, membro do Comitê de Participação de Adolescentes do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Minas Gerais. Se quiser ficar aqui na frente, em pé, fique à vontade. Não precisa ficar nessa formalidade da mesa aqui. Eu gostaria de me apresentar primeiro. Meu nome é Larissa Gomes da Silva, tenho 14 anos de idade. Eu venho falar um pouco da importância do ECA, que é porque estamos aqui pelo aniversário dele, né?
A importância dele, principalmente para a gente que é criança e adolescente, a gente sabe a importância das leis na nossa vida. A importância dele é que, tempos atrás, nossos pais, nossos avós, se a gente perguntar para eles a infância deles, eles vão falar que antigamente coisas que hoje achamos um absurdo era considerado normal. E nós precisamos da lei para a nossa própria proteção, porque o que o deputado acabou de falar aqui agora, a melhor fase da vida é quando a gente é criança, porque é a parte da inocência, onde você não sabe das maldades. E naquele momento ali, se você não tiver uma proteção devida, se você não tiver sobre você pessoas que cuidem e as leis que te protejam, a infância se torna nada, porque a infância é a parte mais bonita da vida. E quando ela é destruída por uma pessoa, quando ela é destruída por um fato, marca para sempre. Porque você consegue se lembrar. Às vezes você não se lembra de algo que você fez ontem, mas algo que você fez quando você tinha 7 anos, você lembra. Então, é crucial que o ECA exista para proteger nossas crianças e adolescentes, para proteger eles do que pode acontecer com eles. Porque precisamos de muita proteção e precisamos ver que é extremamente importante ele nas nossas vidas e precisamos, de uma forma assim, crucial, executá-lo também. Precisamos executar ele não somente os adultos, mas a gente próprio executar, porque muitas das vezes nós próprios não executamos as nossas próprias leis que são feitas para nos proteger. Muitas das vezes a gente às vezes nem conhece a lei. E ela foi feita não para o partido, não para o governo, mas foi feito para você reconhecer que você tem as suas leis e tem o direito de se defender, tem o direito de fala, tem o direito de ser criança e não o direito de ser um objeto. E eu venho falar também da importância do adolescente no partido, na política. A importância do adolescente na política é que ele se coloque na posição para mostrar que nós devemos honrar os nossos direitos. Porque o direito ele foi feito para a gente. Se a gente não se mostrar interesse, não se mostrar posição, não mostrar que realmente é isso que queremos, do que adianta ter tantas leis para nos defender se nós mesmos não queremos a proteção? Então, nós devemos conhecer, e é importante reuniões como essa acontecerem para que isso seja levado à frente, para que mais crianças e adolescentes conheçam, porque hoje em dia, até mesmo adultos, muitas pessoas, se você perguntar, elas nem sabem o que é isso. E isso é muito triste saber que tem crianças que nem conhecem seus próprios direitos e às vezes estão sendo violentadas, mas não têm nem direito de poder falar nada porque não conhecem os seus direitos. Então, eu acho muito importante que nós, adolescentes, nos colocamos no direito, colocamos a gente para a fala, nos levantarmos e colocarmos a nossa voz para falar. Não precisa ser só aqui na frente, porque é muito fácil falar. Difícil é você estar lá fora e executar, porque aqui é muito fácil chegar e falar, mas mais difícil é a gente executar aquilo que a gente fala. Então, eu queria falar para vocês que são adolescentes, crianças, até para mim mesmo, nós devemos nos colocar de pé para poder lutar pelo que é o nosso direito, porque isso aqui é para honrar o que a gente conseguiu. Hoje é aniversário de um sucesso que assim, mudou a vida de muitas crianças e adolescentes e vai continuar mudando, porque o futuro delas depende primeiramente da gente, que é a gente que tem que mostrar que a gente quer esses direitos, e primeiro proteger depois aqueles que vão vir em diante, que nem sequer conhecem, mas vamos ter pessoas preparadas para lutar por elas. E hoje não é um dia de tanta comemoração, mas sim um dia para saber que já foi uma luta vencida, que agora nós temos o que não tínhamos antes, direitos. Então, hoje é um dia de sim, de a gente ver que, para isso acontecer, que para o direito da criança e do adolescente UECA ser feito, pessoas tiveram que morrer. Caso da Araceli, a menina teve que ser defendida com direito animal para que a gente abrisse os olhos e visse a importância dos nossos direitos. Então, hoje é um dia da gente reconhecer a nossa luta e parabenizar por esses 32 anos de luta para proteger nossas crianças e adolescentes. Obrigada. Muito obrigado, Larissa. E parabéns por representar tantos adolescentes, tantas crianças
como membro de um comitê tão importante. Parabéns também pela sua fala. 14 anos? Muito bem. Então, um futuro brilhante pela frente. E na política. Quero convidar, então, para a sua fala, Moisés Barbosa Ferreira Costa, coordenador do Fórum de Enfrentamento à Violência Sexual contra Crianças e Adolescentes de Minas Gerais. Ei, gente, boa tarde. Agradeço aqui o deputado pela oportunidade, todo mundo que está fazendo. Hoje eu fiquei responsável por falar com vocês sobre uma coisa que não é muito legal, que é a questão da violência sexual contra crianças e adolescentes. Então, disso que nós vamos falar aqui na minha fala rapidinho. Você já tem noção mais ou menos do que é abuso sexual, não tem? Provavelmente papai e mamãe já conversou com vocês em casa e já falou com vocês, ó, isso aqui não pode fazer, se algum adulto tocar nessa parte do corpo não pode, não deixa, conta para mamãe e papai, não foi? Então, e eu estou falando na linguagem mais das crianças, mesmo tendo adolescentes aqui, porque os adolescentes também vão entender, mas para as crianças. Uma das coisas que o Estatuto da Criança e Adolescente faz é proteger a criança ou adolescente contra todo tipo de abuso sexual, de exploração sexual. E hoje nós estamos aqui para falar que criança e adolescente precisa ser protegida, que não pode ser abusada, que não pode ser violentada, não é mesmo? Vocês já ouviram falar que tem criança e adolescente que é violentada sexualmente? E vocês acham que a criança fica bem depois ou que ela vai ficar mal depois? Vai ficar mal, isso vai afetar a vida dela, né? Vocês acham que toda criança tem coragem de chegar para os adultos e contar o que aconteceu? Tem algumas crianças que não têm coragem, não é verdade? Por que será que elas não têm coragem? Às vezes elas ficam com medo, não é? Porque às vezes o abusador pode ir lá e ameaçar elas, falar assim, ó, se você contar para o papai e para a mamãe que isso está acontecendo, eu vou fazer uma maldade com a sua mãe, eu vou fazer uma maldade com você, e muitas vezes fica com medo, não é isso? Além do medo, tem algum outro motivo para a criança, para o adolescente não contar que foi abusado? Vergonha, isso mesmo. Muitas vezes fica com vergonha, porque é um assunto que a gente tem vergonha de falar, não é? Mas uma das coisas que a gente quer lembrar para todo mundo hoje, criança e adolescente, é: se você está passando por uma situação como essa, denuncie. Você pode procurar um professor, uma professora da sua escola e falar. Você pode até pelo telefone ligar no número que chama Disque 100, é 100. Você mesmo, criança e adolescente, pode ligar para lá e contar se estiver passando por alguma coisa. E às vezes não é com você, às vezes um coleguinha, uma coleguinha vai chegar, vai te falar, olha, está acontecendo isso comigo. Você vai poder ir lá, vai poder denunciar também essa situação de violência, tá bom? Vocês acham que a violência sexual acontece só presencialmente, quando alguém vai lá e toca, ou tem como ser violência sexual sem nem encostar? Vocês acham que tem como ou que não tem como ser violência sexual sem nem tocar? Tem, sabia? Pode ser através do celular, hoje em dia os adolescentes, as crianças têm celular, não é? E às vezes, ó, o abusador está lá do outro lado, pede para a criança ou para o adolescente fazer uma foto sem roupa, mandar para ele. A criança ou adolescente pode fazer? Não pode. Isso aí é violência sexual também, sabia? E se algum adulto começar a mandar foto lá no seu WhatsApp, quantas crianças e adolescentes já têm celular? Se mandar foto indecente para vocês também, foto do corpo dele, também é abuso sexual, sabia? Não pode. Sabia que tem muita criança que é pobrezinha, que não tem dinheiro para comprar as coisas na família, aí ela vai lá e faz essas coisas em troca de dinheiro, sabia? Às vezes faz para poder comprar uma comida, para poder comprar um brinquedo. Então é outra coisa que a gente tem que tomar cuidado, né? Porque às vezes o abusador chega e fala assim, ó, você faz isso que eu vou te dar uma bala, você faz isso que eu vou te dar um dinheiro, você faz isso que eu vou te dar um celular. Qualquer coisa que oferecer é exploração sexual e a gente precisa se proteger. Muito bem, é disso que nós estamos falando aqui hoje. E aqui onde vocês estão, esse lugar que vocês estão aqui, chama Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Vocês sabem o que é feito aqui nesse lugar? Os adolescentes sabem o que é feito aqui? Aqui, vocês sabem qual que é o trabalho do deputado, do professor, dos outros deputados que falaram no vídeo? Vocês sabem o que é que eles fazem? Oi?
Não sabe? Oi? As o quê? Você sabe mais ou menos? Os adolescentes sabem o que, que os deputados fazem aqui? Eles, ó, uma das coisas que eles fazem, sabe o que, que é? Criar as leis. Sabia que as leis são criadas por deputados? Eles trabalham aqui dentro, eles criam as leis. E aí, toda lei que é importante para criança e adolescente é criada aqui na Assembleia, é criada lá na Câmara de Vereadores, se for para a cidade, é criada lá em Brasília, no Congresso Nacional, se for para o país. Outra coisa que eles fazem, sabe o que, que é? Eles fiscalizam o trabalho do governo, se for na Câmara de Vereadores da Prefeitura, se for lá na Câmara de Brasília do presidente. Então, os deputados estão aqui fazendo isso. Por isso que nós trouxemos vocês para cá hoje, para vocês conhecerem. E outra coisa, ao final da audiência, quando a audiência acabar, preste atenção aí os adolescentes, ó. Quando a audiência acabar, nós vamos fechar aqui a transmissão na TV Assembleia e vocês vão ter a oportunidade de pegar o microfone e de dar a opinião de vocês. Eu acho que tinha que mudar isso na nossa cidade, no nosso estado, na nossa escola. Eu acho que tinha que ter essa lei, eu acho que tinha que ter aquela lei, aquela coisa. E nós vamos registrar isso para depois correr atrás. Então, a Elvira daqui a pouco vai falar, a Camila vai falar também. E aí vocês já vão pensando, será que eu acho que pode ter alguma lei, alguma coisa legal pode ser feita para melhorar a vida das crianças e adolescentes? Isso que vocês vão poder falar depois aqui, tá bom? Então tá, obrigado. Muito obrigado, Moisés. Com a palavra, Camila Moreira de Souza Sobrinho, representante do Fórum Permanente do Sistema de Atendimento Socioeducativo de Belo Horizonte. Boa tarde a todos, boa tarde crianças, adolescentes. É um prazer estar com vocês aqui nessa data especial, comemorando o aniversário do ECA. Como o Moisés também, trabalhando na área, eu não tenho um assunto muito bom para falar, mas é interessante, muito bom vocês saberem, né? É direito, está dentro do estatuto. Eu trabalho em medidas socioeducativas, né? E, no caso, eu trabalho com adolescentes em semi-liberdade ou adolescentes que estão internados. E aí vou explicar, como eu falei com o Moisés, como temos muitas crianças aqui, eu vou tentar explicar como se fosse para minha menina de 6 anos. Nós trabalhamos com adolescentes que, por algum motivo, ele fez alguma coisa que foi contra a conduta da lei, né? Alguma contravenção penal. E aí ele recebe uma medida por isso. Normalmente são medidas, né? Dependendo do ato, é uma medida mais branda, né? Que pode ser dada como advertência primeiro pelo juiz, quando não fez alguma coisa muito legal. Dependendo também, pode ser a reparação de danos, né? A obrigação, olha, você estragou isto. É igual a quando a mamãe faz também, quando você pega uma coisa do coleguinha e estraga, a mamãe vai lá e fala, pede desculpa, não é legal. Né? Qualquer coisa também, a mamãe vai lá, ajuda, ir lá e reparar o que foi estragado do coleguinha. E aí vai agravando, né? Que aí vem a liberdade assistida, né? Quando o adolescente já comete alguma coisa mais gravosa. E aí pode acontecer de ir para a semi-liberdade, onde o adolescente está ali na situação onde que ele fez alguma coisa que não foi legal, e o juiz entende que esse adolescente ficará dentro de uma unidade, de segunda a sexta, vai poder sair só para poder ir para aula, para fazer algum curso profissionalizante, e tem que voltar para dormir nessa unidade. E só no fim de semana ele pode ir lá e visitar a sua família. E, dependendo do ato, que pode ser mais gravoso ainda, a internação, que aí realmente fica lá pelo tempo que o juiz determinar, sendo de 6 meses a 3 anos. Então, assim, vocês estão resguardados pelo ECA, mas é interessante saber disso para poder não entrar em conflito com a lei. Essa é a minha orientação. E continuem, busquem, procurem informação, conhecimento, que é onde que vocês vão conseguir o empoderamento. Né? Obrigada a todos pela oportunidade. Espero que tenha entendido. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. Muito obrigado, Camila. Passo a palavra para a Elvira.
que é coordenadora do Fórum de Erradicação e Combate ao Trabalho Infantil e Proteção ao Adolescente Trabalhador de Minas Gerais. Olá, gente. Boa tarde. Vocês estão bem confortáveis aí? Eu quero saber aqui quem é que trabalha aí. Levanta a mão para mim. É? Que legal. Você trabalha em quê? Vem cá. O que que você faz? Ajuda a avó? Ah, mas isso... Na realidade, não é trabalho, isso é tarefa doméstica. E tarefa doméstica, todo mundo pode fazer para ajudar, né, na casa. Todo mundo pode guardar os brinquedos, pode guardar o material escolar, pode guardar os sapatos que estão fora do lugar, não é mesmo? Isso chama-se tarefas domésticas. E todo mundo deve ajudar. Agora, também tem o trabalho doméstico. Vocês sabem com qual idade que pode fazer o trabalho doméstico? Nossa, que menina sabida! Você, de qual escola? Nossa, parabéns, você respondeu na pinta, assim, ó, certinho. Então, o trabalho doméstico só a partir dos 18 anos. E a partir de qual idade que é proibido o trabalho doméstico? Ó, o trabalho em geral, aliás. Ah, tá. O trabalho é proibido para jovem com menos de 18 anos nas piores formas de trabalho infantil, né? Na exploração sexual comercial, nos lixões, no tráfico de drogas, na construção civil, nas ruas, nas vendas ambulantes, à noite, criança e jovens com menos de 18 anos não podem trabalhar. E qualquer criança ou adolescente não pode trabalhar com menos de 16 anos. É proibido pela Constituição Federal. Mas tem aí uma exceção, a partir dos 14 anos, só como aprendiz, né? Então, no Brasil, a gente tem uma legislação que protege as crianças do trabalho. Por que que protege as crianças? Porque o trabalho nas ruas é muito cansativo. E a criança que trabalha não presta muita atenção na aula nem no professor. A criança que trabalha fica cansada. Ela tem dores na coluna, tem dores nas pernas, tem dores nos bracinhos. Então, quando ela chega na escola, ela está cansada e não presta atenção no que o professor está ensinando. É por isso que o trabalho é proibido, para jovens com menos de 16 anos. Menos de 14 anos, nem pensar. E aí, no caso de conhecer alguma criança que está em situação de trabalho, a gente pode e deve denunciar. Tem vários locais, né? Conselho Tutelar, no CRAS, no CREAS. Alguém aí conhece o CRAS? Ah, isso mesmo. Podem contar para o professor, né, que conhece um coleguinha, que conhece alguém que trabalha, para que a gente possa, então, resgatar o direito dessa criança, que é o direito ao não trabalho. Vocês, então, entenderam que criança que trabalha tem o direito violado? Ela está numa situação de violência. Então, a gente está aqui, então, para proteger as crianças e os adolescentes. Tanto o FECTIPA, como o FEVICANG, como a Assembleia Legislativa, o Fórum de Abrigos, o Fórum Socioeducativo, né,
que a gente tem que proteger todas as crianças e adolescentes para que a gente torne um adulto sadio, um adulto que estudou muito, né, na sua infância e na sua adolescência, porque o mundo do trabalho está cada vez mais exigente e precisa de pessoas cada vez mais com mais escolaridade. Vocês estão entendendo? Qual é a obrigação, o dever das crianças? Muito bem, esse é um dos deveres e dos direitos. E quem brinca muito tem que o quê? Estudar muito, muito bem. Então, criança deve estudar, né? Brincar, trabalhar só quando crescer. Está dado o recado? Está dado o recado? Sim, eu adoro esse sim. Né, Moisés? A gente trabalha com esse sim. Ô, gente, eu queria aproveitar essa oportunidade, se a mesa me permite, os colegas da mesa, eu queria chamar aqui o Gabriel. O Gabriel, ele é um poeta. Ele é poeta. Vem cá, Gabriel. Ele é poeta, ele é escritor, ele toca um tanto de instrumentos. Muito bem-vindo, viu, Gabriel? E eu ando muito apaixonado com o Gabriel pela a poesia que ele fez em relação ao trabalho infantil. Você declama essa poesia aqui para nós, Gabriel? Claro. Vamos ouvir, então, Gabriel? Boa tarde, gente. Bonito. Bom, eu acho que muito já foi dito, né, sobre toda essa questão. A comemoração do Estatuto da Criança e do Adolescente, do aniversário, né, de 32 anos, é muito importante, tanto por... Depois da questão do Código do Menor, que existia antigamente, mesmo com a existência do Código do Menor, não existiam tantos direitos assim para criança e adolescente. Mas a criação do Estatuto da Criança e do Adolescente, na década de 90, que foi uma década que... Houve muita revolução em questão de leis. A própria OMS reconheceu que homossexuais não são doentes mentais, retirou a palavra homossexualismo e criou a palavra homossexualidade como orientação sexual. E também tivemos a criação do Estatuto da Criança e Adolescente, que hoje está sendo comemorado nessa data importante. Não só de direitos, mas também de conquista. Porque não afeta só crianças e adolescentes, porque, por exemplo... Uma criança que antigamente passou pela questão do trabalho infantil, ela cresce um adulto que pode ter muitos traumas, diversos traumas, e até não conseguir trabalhar mais, justamente por ter se traumatizado com o trabalho. Sendo ele doméstico, rural, urbano, existem diversas formas de trabalho infantil, inclusive as piores formas de trabalho infantil, como já foi citado. E hoje, além da poesia que eu quero recitar, eu gostaria de falar também sobre a questão da aprendizagem. Por quê? Não podemos afirmar que não conhecemos a lei. Então, a primeira coisa que eu vi e pude presenciar na SBET, como aprendiz, foi justamente o ensinamento das leis, no caso, artigos e normas da CLT, que nos garantem o direito de ser aprendizes e também a questão dos diversos decretos e medidas provisórias foram criados para tirar as crianças em situação de trabalho infantil e levar para a aprendizagem, que é bastante importante. E, dito isto, eu gostaria de recitar poesia, e vocês me desculpem porque eu ainda não decorei ela. No interior, de cabeça erguida, sempre em movimento numa vida sofrida, vivendo com pai, mãe, irmãos, cuidando de tudo, animais e plantação. Tentando dar orgulho, ser alguém no futuro, sem nem me tocar sobre tal falta de escrúpulos. Na escola que raramente eu ia, crianças correndo e brincando eu via, mas sem entender por que isso me entristecia, a vontade do meu pai era o que eu fazia. Caso não fizesse, em mim ele batia. Então, para mim, o certo era o que ele dizia.
E até minha mãe, que não concordava, se tentasse algo, também apanhava. Aquele era o meu mundo, vivendo como escravo num relacionamento injusto. Como eu amadurecer, vi que era absurdo. E naquele momento, resolvi largar tudo. A cidade eu tive que buscar. Com alguns parentes fui morar. Ali a liberdade consegui alcançar para poder estudar e um aprendiz me tornar. O prazer finalmente conheci. Bons relacionamentos eu vivi. Um ciclo de dor eu quebrei. E agora ser eu mesmo, poderei. Chega de trabalho infantil. As crianças escravizadas hoje são o futuro do Brasil. Obrigado, gente. Obrigada, Gabriel. Nós vamos ter agora, então, uma história que será contada para vocês pela Marli Aparecida Alves Ezende, que é contadora de histórias do Núcleo Anne Frank, aqui do estado de Minas Gerais. Seja bem-vinda, Marli, e conte essa história para nós. Salve de palmas, pessoal. Ei, gente, vocês gostam de ouvir história? Ah, então hoje eu trouxe uma história linda que vocês vão gostar. Esta aqui é a Rita. E a Rita vai falar com vocês. Meu nome é Rita, mas todos me chamam de Ritoca. Eu queria muito contar uma história que aconteceu comigo, mas é uma história tão difícil que eu vou pedir a Marli, a professora Marli, para contar a minha história. Pode ser. E eu vou ficar ali quietinha, escutando a Marli contar essa história. A Rita, a Ritoca, me contou essa história e eu vou contar para vocês. Perto da casa da Ritoca, mudou um homem muito estranho, mas muito alegre. Ele falava que gostava muito das crianças e ele estava sempre sorrindo. E todas as vezes que a Ritoca e seus amigos estavam lá no parque brincando, aquele homem ficava lá de cima observando. Um dia, ele chegou perto da Ritoca e falou: "Como é que é seu nome?" Ela disse: "Eu sou a Ritoca." "Muito prazer, eu sou o tio Boboca." Mas aquele tio de bobo não tinha nada. E ele começou a acompanhar as crianças no parquinho. E um dia convidou a Ritoca e seus amigos para irem na casa dele. Mas disse uma coisa estranha: "Ninguém pode saber que vocês vão na minha casa. Mas vai ter música, vai ter brigadeiro, vai ter pirulito, mas não conte para ninguém." E os meninos foram, porque quem não gosta? Quem não gosta de uma festa? Chegando lá, ele deu pirulito para todo mundo, deu figurinhas, colocou música alegre, brigadeiro, bolo, refrigerante e toda a turma estava na maior alegria. De repente, aquele homem doido, meio estranho, chamou a Ritoca para ir buscar o pudim e o doce. E quando ela foi, aquele homem mudou a voz e disse para ela: "Ritoca, você é uma menina bem bonitinha." E aí ele foi até a orelha dela para ver o brinco. Chegou na boca e disse: "Nossa, quero ver quantos dentes você tem."
e foi aproximando do pescoço, dizendo que queria ver a correntinha. Mas aí, Ritoca, que não era boba nem nada, ela viu que ela estava numa enrascada. E de repente ela saiu gritando: "Não me toca, seu boboca!" E aquilo ela gritou, ela gritava: "Não me toca, seu boboca, não me toca, seu boboca!" E a turma toda ouviu e saiu correndo atrás da Ritoca. E eles foram embora. E ainda deu tempo dos pais chegarem e levarem aquele homem estranho para a delegacia. E aí, a Ritoca contou essa história para a professora Marli. E a professora Marli está aqui para contar essa história. E essa história, ela está nesse livro. Que foi escrito, porque a Ritoca também contou para uma escritora, a Andréia. E a Andréia colocou tudo aqui nesse livro. Vocês procurem lá na biblioteca da escola de vocês, e se vocês não tiverem esse livro, peça a escola para comprar. Porque ele é de uma editora de Belo Horizonte, né? E aqui nesse livro, além dessa história, eu vou ler algumas coisas interessantes que... Segura aqui para mim. Quem é que segura aqui? Porque aí, quando vocês lerem, vocês vão entender melhor sobre o que, que é as leis que protegem vocês. Gente que age como tio Pipoca, às vezes está bem perto de mim e de você. Por isso, nessa hora difícil, a gente precisa aprender a se defender. Se tiver alguém por perto de quem você desconfia, que não está agindo certo, que finge ser seu amigo para fazer maldades contigo, que fica querendo te tocar ou pedindo para te fotografar e ver teu corpinho ou mostrando dele para você, diga não. E fica te ameaçando e dizendo que coisas ruins vão acontecer com você, se por acaso você contar, e que ninguém vai acreditar no que você falar. Que muda a verdadeira história, se fazendo de inocente, tentando te convencer de que foi você quem procurou. Eu só quis te acompanhar. E aí, a Ritoca, ela diz assim: e todos vocês vão gritar bem comigo, junto com a Ritoca: "Não me toca, seu boboca! Não me toca, seu boboca, que eu não sou boba, não. Eu sou a Ritoca." E agora, eu vou contar uma história para vocês de uma outra menina que também, ela também é uma menina muito esperta e inteligente e que também sofreu abusos, mas abusos do trabalho infantil. Eu sei que vocês têm o professor Moacir, né, que também é lá do Núcleo Anne Frank. Vocês já devem ter ouvido falar da Anne Frank, né? Então, vou começar a contar a história rapidinho. Há muitos e muitos anos, num país muito distante, chamado Alemanha, na cidade de Frankfurt, uma cidade linda, maravilhosa, colorida, vivia Anne Frank. Ela vivia com seu pai Otto, a mãe Edith e a irmã mais velha Margot. Gente, a Anne era uma menina esperta, de olhos pretos, pele branquinha, cabelo negro, e ela prestava atenção em tudo, como vocês aqui. E todos os dias, depois da escola,
A Anne ia para o parque brincar com as suas coleguinhas. Brincava de bolinha de gude. Vocês sabiam que a Anne, a brincadeira que ela mais gostava era de bolinha de gude? Ó, a Anne saía de casa com a mão com 3 bolinhas de gude e voltava com as 2 mãos cheias. Mas eles brincavam de roda também. Vão cantar comigo com a Anne? Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. E aí, ele ia crescendo, mas de repente, aquele país onde todos eram felizes, todos viviam em paz, passou a ser governado por um homem muito mau, muito violento, um homem baixinho, de bigodinho. O nome dele era Hitler. E Hitler exigia que todas as pessoas que chegassem perto dele o cumprimentassem assim, porque ele era um militar. Ai, Hitler, vamos fazer? Ai, Hitler. E aí, aquele país começou a viver uma guerra. E o pai de Anne achou que aquele não era um bom lugar para ele criar as filhas. E ele vai morar em outro país. Alguém sabe me falar para onde que a Anne muda? Para Amsterdã, na Holanda, uma cidadezinha linda. E lá a Anne volta a ser feliz. E a Anne estuda e ela adora a escola dela. Mas ela gosta mesmo, sabe o que é, gente? Vamos ver se vocês gostam. Vocês gostam de ler? Sim. Gostam de escrever? Sim. A Anne também. E aí a Anne ganha no aniversário de 13 anos do pai Otto, que ela era apaixonada por aquele pai. Ela ganha um diário. E a partir daquele dia, no aniversário, a Anne começa a escrever tudo o que ela quer naquele diário. E ela coloca um nome naquele diário. É sua amiga imaginária, a Kitty. E aí, sabe aquela guerra, aquele homem lá da Alemanha, o Hitler? Ele começa a espalhar a guerra pelo mundo inteiro. E a guerra chega na cidade onde Anne morava, Amsterdã. E esse homem perseguia as minorias, os negros, os ciganos, os judeus e os homossexuais. E a família de Anne era judia. E a guerra chega em Amsterdã. E o pai Otto começa a procurar um esconderijo. O que é um esconderijo? É um lugar para a gente o quê? Esconder. Porque as famílias dos judeus estavam sendo levadas para campo de concentração. As crianças com 14 anos, criança com 14 anos pode trabalhar? Lá trabalhava. Esse homem que começou a guerra pegava as crianças judias e levava para campos de trabalho forçado. E aí, o que que o pai Otto fez? Procurou um esconderijo. E levou a família para lá, porque senão a Margot ia trabalhar num campo de concentração. E um dia de noite, bem devagarinho, toda a família foi para aquele esconderijo. Sabe como que era lá, gente? Era um lugar pequenininho, uns quartos pequenininhos, com tudo escuro, e de noite, bombas estourando, destruindo toda a cidade. Vocês queriam morar num lugar desse? No esconderijo? Você não vê o sol, não vê a lua. E, de repente, Anne continua escrevendo o seu diário. Passam 6 meses, passa 1 ano e a guerra não termina. Até que um dia, a Anne escuta no rádio que vai ser publicado todos os livros que as pessoas escreveram durante a guerra. E o que que a Anne fazia? Ela escrevia o seu
diário. Esse aqui é o diário de Anne. E ela, naquele dia, quando ela ouviu aquela notícia pelo rádio, ela falou, eu quero que meu diário seja publicado. Mas, poucos meses depois, o sonho de Anne de ser escritora e jornalista vai por água abaixo. Sabe por quê? Alguém sabe me falar? Os soldados chegam e descobrem aquele esconderijo e levam Anne, Margot, a irmã mais velha, o pai e a mãe para um campo de concentração. Alguém aqui sabe me falar o que é campo de concentração? São lugares onde as pessoas trabalham duro o dia inteiro. Vocês já pensaram? Uma menina de 14 anos carregar pedra, mexer com areia, trabalhar o dia inteiro e não ter quase nada para comer. E aí as pessoas vão ficando fracas. E isso aconteceu com a mãe de Margot e de Anne, a Edith, e ela morre. Poucos meses depois, naquele lugar não tinha higiene, não tinha banheiro, ninguém tomava banho, as pessoas estavam parecendo um esqueleto, não tinha nada para comer. E aparece uma doença contagiosa, o tifo. Anne e Margot se contagiam com o tifo. Margot morre e uma semana depois morre Anne. E aí vocês vão me perguntar assim, puxa Marli, você veio aqui nesse lugar tão lindo contar uma história tão triste? Mas não, a história ela serve para nos mostrar que nós temos que lutar pela harmonia, pela paz e dizer não à guerra e ao autoritarismo. E eu queria convidar todas as crianças para cantarem comigo uma música em homenagem a Anne Frank e a Ritoca. Hoje, o Diário de Anne Frank, ele é o livro mais lido no mundo. E aquele local onde ela ficou escondida, hoje é o Museu Anne Frank, que é o museu também mais visitado no mundo inteiro. Então, essa aqui é a Anne e essa aqui é a Ritoca. Vamos cantar em homenagem a elas? Se esta rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhantes para a Anne e a Ritoca poderem passar. Viva a Ritoca! Viva a Anne! Diga não ao trabalho infantil. Diga não às pessoas que abusam de crianças e adolescentes. E diga sim à paz e alegria. Viva a paz e alegria! Obrigada por ouvirem. Muito obrigada, Marli Aparecida, que é contadora de histórias do Núcleo Anne Frank. Agradecendo também a presença aqui do Circo Belô, da Escola Municipal Israel Pinheiro, do CE, Minas Gerais, e também do SBET. Obrigado pela presença e pela presença de todos que estiveram aqui nessa audiência, celebrando os 32 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos e a todas e convido vocês para aqui na praça assistirem a apresentação que foi organizada aí pelo Moisés, o rap. Rap das crianças da praça. Tchau, tchau.